Olá, amigos. Boa tarde a todos. É um prazer estar aqui com vocês hoje. Espero que vocês estejam bem, que estejam em paz, que estejam com saúde. A nossa conversa de hoje, o tema da nossa conversa, é uma passagem bíblica muito importante que nos traz grandes reflexões. Vamos falar então sobre a negação de Pedro. Em seus últimos momentos, seus momentos derradeiros, como na presença dos apóstolos, com os seus discípulos, Jesus fez uma advertência muito importante a Pedro. Ele disse que antes do que o galo cantasse naquela noite, Pedro o negaria 3 vezes. E foi o que realmente aconteceu. Mas essa passagem da Bíblia, essa menção que estamos fazendo, antes de ser um julgamento do apóstolo, é para nós motivo de uma reflexão muito, muito positiva. Aprendemos na doutrina espírita a importância da nossa correção íntima, né? A importância dessa nossa reforma, dessa nossa mudança de temperamentos, mudanças de comportamentos, de atitudes. Nós sabemos o caminho que devemos tomar. Mas muitas e muitas vezes, quando nos chega o momento do testemunho, nós vacilamos. Como Pedro vacilou. Num momento tão importante dele dar o testemunho de seu amor a Cristo, de seu amor ao Evangelho de Jesus, ele vacilou. E assim como Pedro, nós vacilamos muitas e muitas e muitas vezes. Mas, às vezes a gente pensa, poxa vida, eu sei como que é que eu deveria fazer, eu sei as correções que eu deveria fazer, mas eu não consigo caminhar com Cristo. Cristo está muito distante de mim, muito distante. Mas nós aprendemos também, nessa advertência que Jesus falou a Pedro, que apesar de Jesus saber com antecedência dessa negação, desse vacilo que Pedro cometeria naquele momento, ele não deixou de amá-lo. Ele não deixou de ter muita confiança nesse apóstolo. Tanto que pediu a ele que guiasse suas ovelhas. Então, também aí há outro ensinamento muito importante que a gente pode refletir. O que Jesus quis mostrar com aquela advertência? Nós estamos fadados ao fatalismo do engano, dos vacilos, dos nossos erros? Com certeza não. Jesus quis mostrar ali para nós que nós somos sim falíveis, porque nós estamos em processo de construção íntima, em processo de aprendizado. E isso que é importante a gente ter a noção disso. Como Pedro, nós ainda estamos caminhando com Cristo, mas à distância. Nós estamos vendo Cristo muito longe ainda de nós. Caminhamos em sua direção, caminhamos na direção que ele nos ensinou, tentamos este caminho, mas ainda com uma certa distância. Então não estamos fadados a esse fatalismo do erro. Nós ainda erramos por não compreendermos. Mas o Evangelho de Jesus, a Boa Nova do Cristo, nos traz a esperança de que com a nossa responsabilidade diante da vida e das nossas atitudes, nós caminharemos mais perto de Jesus. Então, esta advertência, esta passagem bíblica é realmente muito importante para a gente refletir. Porque muitas vezes nos desanimamos. Por quê? Porque nos sentimos mesmo muito distante daquilo que Jesus nos ensinou, daquilo que sabemos que é o caminho correto. Às vezes não conseguimos mesmo acertar no caminho, vacilamos muitas vezes, erramos, né?
passamos os pés pelas mãos, nos equivocamos em nossas palavras, em nossas atitudes. Mas Jesus sempre mostrou indulgência para com todos nós, seus irmãos. Jesus nos compreende a necessidade do aprendizado. Jesus compreende que ainda somos crianças espirituais, que pouco sabemos das coisas. Por isso ainda o vacilo, por isso ainda o equívoco, por isso ainda os erros que cometemos. Mas também outro ensinamento importante com essa passagem, com essa negação de Pedro. Sabemos que ali naquele momento, Pedro vacilou, Pedro não deu o testemunho necessário e com certeza Pedro muito, muito se arrependeu e muito chorou diante da sua atitude. Nós sabemos disso, né? Os relatos. Mas, a partir daquele momento, Pedro não ficou na defensiva. Não, ele se pôs a trabalhar para pôr em prática o Evangelho de Jesus, para pôr em prática em seu espírito as transformações que Jesus ensinou a ele. E teve a vida de vários testemunhos, de doação, de amor ao próximo, que sabemos, como Jesus o ensinou. Então, apesar dele ter cometido um erro grande, um vacilo grande, ele negou a Cristo por 3 vezes naquela noite. Foi um vacilo, foi um fracasso de Pedro naquele momento. Mas mesmo tendo essa atitude, ele não ficou depois se culpando e ficou na defensiva e deixou como estava, porque, bom, eu sou realmente muito distante do Cristo. Não, ele se pôs a trabalhar, ele foi em busca, né, daquela transformação que ele precisava para ter a coragem e o sacrifício do testemunho, que muitas vezes esse testemunho necessita que tenhamos coragem. Ele vem através de um sacrifício pessoal, né? Então é isso que Jesus quer dizer com essa advertência. Que apesar dele amar aquele apóstolo, confiar totalmente as suas ovelhas àquele apóstolo, ele sabia que ele ia dar esse vacilo. Então se Pedro, esse espírito preparado para seguir a Cristo naquele momento, vacilou, teve um grande erro, imagine nós, não é mesmo? Mas Deus é indulgente conosco. Jesus é indulgente conosco. Basta o quê? Basta que procuremos avançar um pouco mais. Basta que possamos diminuir essa distância com a qual caminhamos com o Cristo. E isso é só através do nosso esforço, só através do nosso trabalho íntimo, para que quando chegar a hora, e sempre chega a hora dos nossos testemunhos, para que possamos realmente mostrar a nossa fé, mostrar o nosso amor a Jesus, né? Mostrar a compreensão dessa boa nova que Ele veio nos trazer. Nós sabemos que Deus nos dá os talentos, Deus nos dá os dons para todos os seus filhos. Só que cada dom é como uma porta que nós devemos abrir. E cada porta, ou seja, cada dom, ele tem uma chave, né? Vamos fazer essa analogia, tem uma chave. Então nós temos que trabalhar dentro da nossa vida, dentro do nosso cotidiano, para que possamos conquistar a chave de cada porta, ou seja, a chave de cada dom, né? Cada porta de uma vez, abrindo e recebendo, deixando a oportunidade de receber esses dons que Deus nos oferece, a cada um de acordo com a sua obra,
Os dons estão aí, as bênçãos estão aí para todos nós. Só que será que temos condições de recebê-las? Estamos nos esforçando como Pedro, apesar de cada vacilo e de cada erro, nos esforçando um pouco mais para nos melhorarmos, para conseguirmos a chave dessa porta, a chave de cada porta-dom? É isso que nós temos que refletir. Então, se formos analisar essa mensagem, essa advertência de Jesus a Pedro, a nossa análise tem que ser muito profunda, porque ela nos deixa claro que não temos desculpas para não seguir ao Cristo, por nos acharmos e sermos realmente inferiores, sermos pequenos, crianças espirituais, totalmente voltados ao erro, ao vacilo. Isso não é desculpa para não seguirmos ao Cristo. Porque os apóstolos, e no caso Pedro, que é de quem estamos falando, que era o apóstolo maior de Cristo, sempre foi, e vacilou, e teve o seu perdão, e seguiu em frente, e se transformou neste espírito que sabemos a maravilha de sua vida, de seus atos, de suas atitudes, por que nós não o faríamos? Então isso é para a gente compreender a importância da nossa responsabilidade diante da vida. A doutrina espírita nos traz sempre a menção sobre a nossa responsabilidade. Não podemos esperar pela vida, pelas circunstâncias favoráveis, pelas pessoas certas ou boazinhas e que nos facilitam, né, as coisas do nosso lado. Não, nós temos que dar o nosso testemunho dessa fé, dessa compreensão da Boa Nova, esse testemunho de amor a Jesus, e é através dos nossos sacrifícios, né? É assim que vêm os nossos testemunhos, é assim que passamos por eles. E assim que aprendemos e vamos conquistando as chaves de cada porta, de cada dom. Né? Jesus já nos falou também, que é batei, né, e abrir-se-vos-á. Ou seja, bate, procura, assume a responsabilidade diante da vida. Não culpe aos outros, não culpe as vicissitudes, não culpe os problemas, não culpe as coisas que te chegam. Né? Muitas coisas nos chegam e que nos maltratam, nos deixam tristes, nos colocam para baixo. Mas nós temos a condição de melhorarmos essa vibração e esse entendimento. Nós temos que lembrar sempre que Jesus é indulgente para conosco, porque Jesus nos ama profundamente e nos conhece profundamente. Então Ele sabe sim que ainda vamos errar muito, vamos tropeçar bastante, mas Ele sabe que temos condições de levantar, de seguir adiante e buscar o acerto, buscar a corrigenda. Então esse ensinamento dessa passagem bíblica é maravilhoso, nos traz reflexões positivas para a nossa vida, né? Para a nossa vida espiritual, para a vida que temos aqui na matéria. É muito importante. Nós sabemos então que a cada um é dado conforme as suas obras. Então, que obras estamos realizando para receber todas essas bênçãos, né? Para dar a oportunidade de recebermos esses dons e nos utilizarmos dele. É muito bonito essa passagem, é muito bonita a reação de Pedro, né? Porque ele faz por vacilo mesmo, né? Talvez pelo medo das consequências, com certeza. Mas o amor ao Cristo o faz ter um arrependimento muito grande, né? E o faz perseguir, após isso daí, esse episódio, o faz perseguir a corrigenda, né? Perseguir mesmo a correção do seu espírito, a fortaleza em que se tornou. E isso é muito importante para que nós aprendamos.
Então, até no momento que estamos passando hoje, com essa pandemia, com essa crise, tantas pessoas sofrendo, tanto, né, sofrimento à nossa volta, é importante lembrarmos então que nós vacilamos muito diante da vida e dos nossos testemunhos. Mas neste momento que estamos mais introspectivos diante dos acontecimentos, né, diante do que está acontecendo hoje no mundo, nós estamos mais introspectivos em geral, porque estamos mais na nossa intimidade, né, estamos mais reclusos, né? Então, é um momento ideal de refletirmos naquilo que estamos fazendo diante da vida. Dos nossos testemunhos, será que estamos dando os testemunhos corretos? Né? Será que estamos caminhando com Cristo da maneira como deveríamos? E também entendemos que mesmo vacilando e errando, Jesus espera de nós. Ele espera de nós a nossa transformação. Ele confia em nós, em que vamos conseguir essa transformação. Ele nos perdoa, ele é indulgente, é puro amor e pura misericórdia. E nós temos que entender isso e não darmos mais a desculpa de que nós somos inferiores mesmo, é muito difícil, eu não sei perdoar. Eu me desculpe, eu não consigo compreender dessa maneira, né? Eu ainda não sei amar do jeito que deveria. Sim, nenhum de nós não sabemos ainda. Mas não podemos deixar que isso nos permita essa complacência de ficarmos na inércia. Não, Pedro não ficou na inércia, ele caiu sim, ele caiu feio naquele momento. Mas ele se levantou por amor a Jesus. Por muita fé e por compreensão do Evangelho do Cristo, ele se levantou e seguiu adiante e deu os testemunhos necessários. E é isso que Jesus espera de nós. Não que fiquemos nos lamentando das circunstâncias, lamentando do que a vida está nos oferecendo no momento. Temos que entender que nós temos responsabilidades diante da vida e daquilo que nos chega. E sabendo disso, entendendo que parte de nós a mudança, a transformação, que parte de nós deixarmos de vacilar, deixarmos de tombarmos diante do nosso testemunho ou do não testemunho que não demos, aí sim nós vamos dar passos mais largos e vamos diminuir essa distância com a qual caminhamos ao lado de Jesus. Hoje já caminhamos ao lado do Cristo, já é um grande passo que conquistamos, né? Já seguimos o seu caminho, mesmo que à distância. Mas temos que permanecer neste caminho, nos esforçando cada vez mais para que possamos diminuir e nos aproximarmos cada vez mais de Cristo. E como vamos fazer isso? Através da nossa vigilância. Pedro foi totalmente invigilante naquele momento em que ele vacilou. E é o que nós fazemos sempre, nós somos invigilantes no nosso cotidiano, nós somos invigilantes diante das nossas atitudes, dos acontecimentos que chegam até nós. Então nós precisamos trabalhar essa vigilância constante. Nos vigiarmos é pararmos de agir na atitude espontânea. Não, nós temos que refletir nas nossas atitudes, refletir os nossos pensamentos, refletir as nossas condutas. É isso que Jesus espera de nós. E só assim nós vamos conquistando uma pequena transformação ali, uma outra pequena transformação do outro lado. Né, e vamos conquistando as chaves para abrir a porta, vamos bater na porta e ela vai nos abrir, porque isso falou para nós Jesus. Se batermos, ela abrirá. Ou seja, se buscarmos
essa conquista, nós atingiremos a paz, o equilíbrio, né? A liberdade espiritual, o conhecimento, essa consciência plena de quem somos e o que devemos fazer. Não é mesmo? Esse amor incondicional que ainda não temos, a capacidade do perdão sincero, é através do nosso trabalho. E Pedro nos mostra muito isso. Ele deixa muito claro para nós que, apesar de todos os nossos enganos, nós temos a condição e a necessidade dessa busca, desse acerto, dessa corrigenda, de caminharmos mais próximo do Cristo. É isto que Cristo espera de nós, é isto que ele deseja para nós, né? Esse nosso desenvolvimento. Então vamos refletir, meus amigos, sobre isso e deixarmos aquela desculpa de lado de que eu sou assim mesmo, né? Não consigo mudar. Todos nós conseguimos mudar. Basta termos um pouco de boa vontade, nos esforçarmos, né? Basta termos isso. E termos em conta, na nossa consciência, aonde queremos chegar. O que queremos conquistar para o nosso espírito. Aí sim, nós vamos seguir em frente. Aí nós vamos ter condições de caminhar mais próximos do Cristo. E com certeza seremos mais felizes, mais equilibrados, mais saudáveis, não é? É isso que Jesus espera de nós e foi isso que ele nos ensinou nessa advertência a Pedro. Foi isso que essa passagem veio nos trazer, né? A necessidade da vigilância constante de nós mesmos. Então vamos refletir sobre isso, que são reflexões importantes que devemos ter em mente e trabalhar a partir de já essa transformação, essa consciência da nossa responsabilidade diante da vida. Certo? Obrigada a todos pela atenção. Fiquem todos em paz, na bênção de Jesus. Uma extraordinária tarde para todos. Nós vamos estudar hoje o magnetismo pessoal. Primeiramente, em nome de Jesus, nós rogamos para que possamos tirar o máximo proveito. O que é tirar o máximo proveito? É nós, depois desse estudo, sairmos e colocar algo em prática. Não está muito teórico, cheio de informações e pouca prática. Nós estamos fazendo muito pouco perante o que nós podemos fazer, pelo que nós sabemos teoricamente. Então, a minha esperança que ao sair desse estudo, vocês coloquem algo em prática. Façam uma pequena melhoria no comportamento, na maneira de pensar, de sentir, de agir, de falar, principalmente, também. Mas vamos lá, magnetismo pessoal. Vamos recordar aqui uma passagem de Lucas. E toda a multidão procurava tocar-lhe, porque saía dele uma virtude que os curava a todos. Está em Lucas, capítulo 6, versículo 19. Desculpa aqui, apenas um questionamento. Eu não sei se ocorreu algum problema na tradução do hebreu para a nossa linguagem. Olha, porque não eram todos que eram curados. Não eram todos. Somente os que tinham fé. É importante que a gente mergulhe nesse tocante. Basta lembrar aquela fala dele, a fé te curou. O que que ele quis dizer com isso? Essa pessoa elevou a frequência, hoje nós podemos falar isso, devido à física quântica está comprovando tudo isso. Você elevou a sua frequência da sua energia mental, e isso nos possibilitou de eu te ajudar. Era isso que Jesus falava. Não eram todos. Basta ver aquela senhora que estava com a hemorragia, que rastejou e encostou nas vestes de Jesus, ele falou, alguém me tocou. Era um bocado de pessoas ao redor, mas somente aquela pessoa foi curada. Então aí fica um questionamento. Mas vamos analisar esse magnetismo que Jesus espalhava ao seu redor.
É muito comum hoje ver aí no meio científico, neurocientistas, enfim, espalhando o conceito relativo ao magnetismo pessoal e até com uma determinada surpresa, estranheza. Não tem sentido. Isso já acontecia na época de Jesus. Lógico, temos que analisar e considerar que a Inquisição causou um grande atraso. Foram 1000 anos de perseguições aos cientistas, à ciência, praticamente. E a própria ciência, devido a influências, com certeza, da ausência do bem, até um tempo atrás, não aceitava a palavra espiritualidade no seu meio. Até que os eventos foram ocorrendo e surgindo aí uma geração de médicos com uma amplitude enorme de pensar e de sentir. Tanto é que hoje a gente encontra na Universidade de Botucatu, lá no hospital, aqui no Hospital de Medicina de Botucatu, já ocorrendo um evento há vários anos sobre ciência e espiritualidade. Mesmo hospitais nos Estados Unidos estão pesquisando, muitos cientistas evoluindo. Portanto, a ciência está vindo aí para comprovar a linguagem científica de Jesus, que ele podia falar na época, 2000 anos atrás. Mas vamos lá, vamos analisar a presença de Jesus na época. Jesus foi a sublimação individualizada desse magnetismo. Ele subliminava esse magnetismo pessoal. É importante que a gente pare para analisar. Ele tinha todos os centros vitais, os chakras, equilibradíssimos. Jesus, um espírito elevadíssimo. Desde, olha, vamos lembrar, os 7 chakras principais ou centros vitais. Desculpa. Lá embaixo, olha, no perispírito, nós temos o centro vital da segurança, depois do prazer, depois do poder, do amor próximo aqui ao coração, do conhecimento próximo à garganta, tem a ver com compartilhamento, né? Compartilhar conhecimento, da intuição, da inspiração, tudo no perispírito mais ou menos próximo aqui, da transcendência. Ele tinha todos equilibrados. E quando ele curava, ele equilibrava os centros vitais dessas pessoas. E Jesus produziu um clima de paz que alcançava uma grande distância. Onde ele passava, o pessoal percebia, ou melhor, sentia. E aí eu faço uma pergunta: você conhece alguém que provoca no seu meio um clima de paz? Se você conhece, eu tenho certeza que alguma pessoa que se dedica muito à religião dela, não importa a religião, desde que leve para o bem, para a prática do bem, pensar no bem, sentir no bem, falar no bem e agir no bem. Você conhece alguém que provoca esse clima de paz? As crianças provocam isso, devido à sua pureza. A energia mental que uma criança emite, por não ter aí nenhuma influência de vidas anteriores, do meio onde está, naquela inocência, ela gera uma energia. Tanto é que a gente adora pegar crianças no colo, porque faz um bem danado, né? Tem que se considerar também que o padrão energético, na época de Cristo, da comunidade, deixava muito a desejar. Eu até comparo com uma penitenciária, aí P3, hein? P1, P2, P3. P3 é dos irmãozinhos que ainda, geralmente com poucas reencarnações, e muitos não travaram ainda um contato com o bem. Então, uma energia pesada. Gosto de lembrar de uma amiga fazendo um trabalho lá em Carandiru, quando o Carandiru, lá em São Paulo, estava em pé, essa grande penitenciária. Ela sentiu uma tontura ao passar próximo do pavilhão 9. E o segurança segurou, lógico, o segurança segurou ela, e ao sair dali, ele explicou que a primeira vez que passou por lá, ele também sentiu essa energia pesada, uma frequência baixa. Estou usando aqui o termo frequência baixa. E ele aprendeu, ao passar por ali, fazer uma oração. E ele pediu desculpas por não ter orientado a psicóloga. E a psicóloga estava despreparada para aquele ambiente. E foi lá fazer uma monografia, desculpa, até uma determinada ingenuidade, fazer um trabalho ali sem estar preparado, na minha opinião, hein? E aí eu tenho que contar um caso do Rio Grande do Norte. Eu já comentei em várias palestras, mas vale a pena reenfatizar. Certa vez eu e minha esposa fomos para Natal, Rio Grande do Norte, e no voo senta uma moça, aparentemente classe B alta, enfim, classe A, bem arrumada,
nos cumprimentou, sentou ao lado da minha esposa, eu na janelinha, minha esposa no meio e ela no corredor. No meio da viagem ela começa a chorar. Eu a abordei, perguntei se ela tinha algum problema, que ela poderia desabafar, porque nós éramos pessoas desconhecidas, ficar à vontade, nós queríamos ouvi-la. E não é que ela começou a desabafar, e no meio da conversa ela manifestou, eu já comentei isso em outras palestras, porque é muito importante isso, disseminar, divulgar isso que aconteceu. Ela manifestou que ela estava pensando em suicídio. Naquele momento eu fiquei bem quietinho, fiz mais algumas perguntas e praticamos o silêncio. E ali eu só no canto do olho eu percebi que ela expressou, depois que ela desabafou um pouquinho mais, um sorriso tipo Mona Lisa, bem discreto. E aí eu falei, já ela vai fazer uma pergunta que eu não sei se eu estou preparado para responder. Fiz uma oração e pedi auxílio aí para os irmãos aí em cima. E batata, ela fez a pergunta, Davidson, se você estivesse no meu lugar, o que você faria? Eu fui inspirado a dizer o seguinte, olha, eu buscaria primeiramente um psicólogo, eu, Davidson, com o evangelho, segundo o espiritismo, virei para ela e falei, não sei qual é a tua religião, mas experimenta ler este evangelho, vai lhe fazer bem, vai trazer ideias boas, pensamentos bons, sentimentos bons. Eu faria isso e não precipitaria antes disso. Faça isso. E fiquei quietinho. Descemos, tinha uma amiga dela esperando. Eu virei para ela e falei, olha, está aqui o meu celular. Se você precisar ligar mesmo de madrugada, eu estou em férias, pode ligar, mesmo porque eu estou em débito. Certa vez eu precisei conversar com alguém à noite e tinha alguém para ouvir. Eu estou em débito. Eu não estou em crédito, eu estou em débito. Eu adoraria poder contribuir nessa área. E saí quietinho, nos despedimos. No dia seguinte, estava eu e minha esposa no shopping de Natal, toca lá o ramal dela, da cidade de Ribeirão Preto, 12. Quando eu ouvi aquele ramal, eu falei, é ela. Eu entrei numa loja que estava um burburinho enorme, o shopping cheio, e eu entrei à direita numa loja e ela só comentou, falou, Davidson, eu decidi, eu vou fazer o que você sugeriu. Naquele momento, e agradeceu, eu desliguei, eu falei, caramba, eu não fiz nada, eu só estava de instrumento aqui, né? Instrumento dos irmãos aí de cima. Mas durante alguns minutos, que eu não sei precisar, veio uma felicidade tão grande, eu estou chamando de felicidade, que é um sentimento que nunca eu tinha tido. Só sei que meus problemas desapareceram, conforme eu caminhava no shopping, as pessoas queriam me cumprimentar, sorriam para mim, e eu já estava no shopping, já andando, eu não estava ocorrendo aquilo, eu sentia a diferença, e eu me sentindo bem, não dá para explicar esse sentimento. Eu não tenho dúvida que tem tudo a ver com o amor de alguém que estava no plano espiritual, que vem numa forma de agradecer. Você vê que quando você, de alguma forma, a caridade não foi minha, foi dos irmãos aí em cima, que planejaram essa moça estar ao meu lado. Estar ao meu lado no avião, tudo muito bem planejado. Né? Mas o agradecimento que veio, eu fiquei, na hora me veio, a hora que passou isso, eu estava descendo uma escada rolante e aí, bum, sumiu aquela energia de agradecimento, de um espírito muito elevado, uma energia de, não dá para explicar, de muito amor, uma frequência, posso usar esse termo, uma frequência elevada. Ali eu percebi que realmente fora da caridade não há salvação, fora da amizade não há salvação. Ali eu percebi que de alguma forma eu fiz amigos, eu estava aqui como instrumento, porque os amigos dessa moça, teve aí uma média de 170 reencarnações, a partir do momento que o homem adquiriu a razão, né? 170 reencarnações, então ela tem muitos amigos, parentes, e que de alguma forma eu criei uma roda de amigos aí no plano espiritual, devido a essa atitude. Na realidade eu fui utilizado, por ser espírita era o mínimo do mínimo que eu deveria fazer sentado ali no avião, não é o mínimo do mínimo, como espírita, né? E aí ficou essa grande lição. Fora da caridade, não há salvação. Fora da amizade, também não há salvação. E aí a gente começa a entender o Santo Agostinho, que ele dizia da importância dos três As, abrigo, alimento e amigos. Foi uma experiência que eu agradeço muito a Deus. E aí, quem tem algum exemplo parecido? Eu pergunto para vocês aí. Que
Quem tem um exemplo parecido como esse, viu? Que comprova essa fala maravilhosa, fora da caridade não há salvação, que Allan Kardec traz, Jesus trouxe de várias formas. Olha, sem sombra de dúvida, vamos voltar aqui para Jesus. Essa atmosfera emanada por Jesus tem tudo a ver com o amor. O amor incondicional. Que alguns estudiosos dizem aí que chega a uma frequência acima de 250 Hz. A frequência de Jesus, nós não temos noção. E mesmo porque não tinha ninguém ali medindo. A gente capta essas informações do plano espiritual. A física quântica diz que tudo é vibração, tudo. E tudo é vibração e nós vibramos em diferentes frequências. Nós geramos energia mental, que é constituída do pensamento, sentimento e a vontade modulando essa energia. É similar essa energia a ondas de rádio e TV, logicamente com intensidade e frequência diferente. A energia mental, ela vem da alma, vem do espírito. E ao passar pelo cérebro, passa por os quatro departamentos, que estão lá no livro Pensamento e Vida, do Chico. Quais são esses departamentos? Departamento de desejo, de imaginação, de memória, de inteligência. E a vontade é a gerente desses, fazendo uma analogia com o escritório desses departamentos. Então passa por ali. Olha que interessante, né? Olha, essa energia passa pelos quatro departamentos. E o que é maturidade espiritual? É quando essa energia mental está alinhada com as leis registradas na consciência. Porque as leis de Deus estão aqui na nossa... Eu estou apontando aqui, mas na nossa consciência. Quando você consegue alinhar essa energia mental que você manda para fora, passa por esses filtros, respeito, isso exige disciplina. Exige disciplina. A vontade tem que disciplinar esses departamentos. Senão esses departamentos podem dar um golpe de Estado. E é muito comum pessoas que não conseguem controlar o desejo. Não é verdade? E aí, olha a importância do amor. O amor é a energia que dá mais potência à vontade do espírito. Quando você está sentindo amor, a vontade está na plenitude. E a vontade é a gestora. É ela que faz a gente cumprir o que nós prometemos lá na erraticidade, cheio de promessas, que nem político, não, vou fazer isso, fazer aquilo. E aí cai nesse mundo de distrações, que é um planeta maravilhoso, que é um planeta de prova e expiação, onde nós estamos. Que nos tenta para ver se a gente realmente estamos plenamente naquilo que nós prometemos. Aqui não dá para enganar. A justiça divina, ela é imutável, ela é perfeita. Não é verdade? Então, amor é a energia que dá mais potência ao departamento, ao gerente vontade. Olha que interessante. Por isso, o ideal seria a gente viver amando de forma contínua a natureza, as pessoas ao nosso redor, incondicionalmente. E aí, isso me faz lembrar o Pestalozzi, o educador que contribuiu com Allan Kardec. Allan Kardec era na escola lá do Pestalozzi. Ele dizia: a intuição é a fonte de todo conhecimento. Eu vou repetir, a intuição é a fonte de todo conhecimento. E aí, para você estar sintonizado, ouvir essa voz da intuição e mesmo da inspiração que vem de fora, a intuição vem de dentro, geralmente do inconsciente. Mas a inspiração, geralmente, algumas vezes vem do consciente, enfim, está tudo junto aí. Mas o importante é saber que a inspiração ela vem de fora, é algum irmãozinho aqui gritando, olha... E para que ocorra essa intuição, essa inspiração, nós temos que elevar a nossa frequência, nós temos que equilibrar todos os centros vitais. E aí não tem outro jeito, é praticar o cristianismo. Ao praticar, quando eu falo praticar, é pensar, sentir, falar e agir no bem. Por que é mais apropriada essa potência? O amor é a energia que dá mais a potência. Por quê? Esse é o amor. Porque o amor, ele é mais apropriado com o poder e a vontade de Deus. Então, a hora que a gente entra nessa frequência de ressonância com o poder e a vontade de Deus, meu Deus, nós passamos a contribuir por um mundo melhor. Eu estou resumindo. Hein? Mas vamos detalhar um pouquinho mais. O espírito,
ele emite e capta as energias mentais. Repetindo, energia ao pensar, o sentir e a vontade, modulando, cuidando dessa onda. Vamos dizer assim, não? Escolhendo essa onda. Então o espírito emite e capta. Divaldo Franco tem uma contribuição, numa das suas falas, as células dos seres vivos geram, armazenam e consomem energia. Teve uma fala dele aqui no SEAC, quando veio fazer uma palestra, ele estava com um probleminha de saúde, ele comentou, confidenciou com a nossa amiga Leda, uma trabalhadora do SEAC, ele comentou, a Leda ficou preocupada, o senhor está com um probleminha de saúde, vamos buscar o médico. Não, fica tranquila. Eu vou conversar com as minhas células. Este é o Divaldo Franco, esse grande homem, esse grande espírito que tem contribuído demais na disseminação, na divulgação das ideias de Allan Kardec, do kardecismo de maneira geral, que é um cristianismo profundo. E essa energia não está aí de enfeite. Lógico que não está de enfeite. Nós estamos envoltos nesse largo oceano de pensamentos, sentimentos e vontades. E nós nutrimos, nós nos alimentamos dessa substância mental. A alma se alimenta. É um alimento. Você pode achar que não, mas é. E o mundo é esse campo de energia onde nós nos colocamos como forte receptor. Ficamos recebendo essa energia, se alimentando. E deveríamos ser também fortes transmissores. Lógico, nós transmitimos. Quando eu falo fortes transmissores, transmissão do bem, do amor, da caridade. Deveríamos ser continuamente. Se esforçar para ser continuamente. Para ser descontínuo, qualquer um é. Qualquer um não tem mérito. Ah, de vez em quando eu estou bem, de vez em quando eu não estou bem. Pô, tem que se esforçar. O bem só está presente onde tem esforço. Eu vou repetir. O bem só está presente onde tem esforço. Tudo é esforço, tudo é energia no universo. E aí você quer ficar aqui na banguela e quer receber, encostado. Como tem gente encostado no Estado? Que coisa feia. Nós temos que trabalhar. O homem foi feito para trabalhar. Oh, vocês têm dúvida? O trabalho é terapêutico, o trabalho equivale a uma prece. Deveríamos ser transmissores fortes também. E aí qual é o recado de Jesus? Ser ativo ou passivo? Quando eu falo ativo, você está gerando energias para contribuir para essa psicosfera do planeta. Nós, espíritas, deveríamos estar orando agora, nesse momento, para o Líbano, para o Oriente Médio, para a China, para a Rússia. Nós sabemos que foi impedido muitos, vamos dizer aí, conflitos. Esse coronavírus aí tem um lado positivo, não vou entrar em detalhes, que merece um bate-papo à parte. Nós temos que orar para o Brasil, pátria do Evangelho. Tanta pressão para a gente não demonstrar, para nós não atingirmos a nossa missão, cumprir a nossa missão, melhor dizendo. Temos que orar para o Brasil, orar para os políticos, para as autoridades, para que caiam em si, como Paulo caiu lá no trevo de Damasco. Caiam em si esses irmãozinhos, maior parte ingênuos, estão brincando com as leis de Deus. E qual foi o recado que Jesus deixou? Para a gente ser ativo. Lógico que nós vamos estar recebendo energia, o ideal é que sejam energias boas, tem que passar pelo filtro, né? Tem que tomar cuidado com o inconsciente, por isso que tem que orar e vigiar, senão você acaba aí se alimentando com coisas não boas, né? Lavando a mão na água suja, que é fazendo um exemplo. Então temos, lógico, nós temos que receber essa energia, nós estamos nos alimentando, mas nós temos que doar também, como Jesus Cristo pregou. A matéria é energia condensada. Quem falou isso, nada mais, nada menos do que Albert Einstein. Nosso filósofo, poeta, posso chamar de poeta também, cientista, ele trouxe aí várias ciências nas suas falas. A matéria é uma energia condensada. E aí, essa matéria ela é agregada através da energia mental positiva. Tudo que você está vendo aí, matéria, foi construído com energia mental positiva. E o ser humano, aí, em fase de evolução, traz aí alguns, né, uma boa parte, enfim, a energia mental tóxica, negativa, que desagrega a matéria, desequilibra. E aí, assim como há pessoas tóxicas, há pessoas medicinais, que quando chegam perto da gente, cura a nossa alma.
E é importante, lá no departamento de imaginação, a imaginação positiva é fonte de vitalidade, energia e movimento. Olha bem, movimento, a cura está no movimento. E vida é movimento. Olha, portanto, a imaginação positiva é uma fonte de vitalidade. Já a imaginação negativa desvitaliza, desenergiza, gera paralisia. E aí, olha só, se repetir a imaginação negativa gera depressão. Além de contaminar as nossas células, geramos problemas de saúde, desculpa usar um termo popular, de bobeira. Porque não ora e não vigia. Oh, tem que orar e vigiar, é o basicão. Isso é o primário do cristianismo. Não, eu quero fazer pós-graduação no cristianismo. Mas faça arroz com feijão, meu. Por favor. O que fazer quando a energia do outro não é boa? Você chega próximo, você vê que a energia da pessoa não é boa, hein? O que nós temos que fazer? Orar para ela. São pessoas que estão precisando de energia, estão sugando. Então manda uma oração para ela. E lógico, se você não tem preparo psicológico para suportar determinadas energias, o ideal é que se afaste. Mas manda oração, manda luz, não é verdade? Mas em resumo, o recado de toda essa conversa, que nós falamos muito sobre energia, é nós tomarmos muito cuidado com os convívios, pois eles podem sim contaminar. Nós somos uma média das 5 pessoas que nós convivemos. Nós temos que prestar muita atenção nas sutilezas. Nós temos que tomar muito cuidado. É, sim, nós podemos ser ativos, estar procurando ajudar, mas quando você percebe que as suas são maiores, é recomendável se afastar e fazer orações à distância. Porque senão está te contaminando, você não está conseguindo lidar. Graças a Deus nós temos o Espiritismo, que nos ajuda ao tomar um passe, aliviar, enfim. Mas tem que tomar muito cuidado. Nós temos que prestar atenção em quem está ao nosso redor. Não só aqui encarnado, mas desencarnados. Nós temos que prestar atenção sim, não é verdade? O convívio, por exemplo, o convívio com pessoas equilibradas. A gente recebe muito equilíbrio. Eu vou comentar bem rapidamente. Eu participei de um evento em Botucatu, de ciência e espiritualidade, e no final eu fui agradecer à coordenadora, uma professora da universidade lá de Botucatu. Não vou citar o nome dela, porque talvez ela não permita eu estar comentando, mas ao chegar perto dela eu fiquei tão emocionado que eu comecei a chorar. Uma energia fantástica de equilíbrio. Eu saí de lá nas nuvens, no bom sentido. Então, nós temos que buscar, eu digo o convívio mais próximo, não é para se isolar, pelo amor de Deus. Onde a gente for, nós temos que ser ativo, melhorar as energias do ambiente. Em todos os ambientes que eu entro, eu procuro fazer uma oração. Opa, eu procuro, com o maior respeito. Com bom uso da energia mental, nós podemos ou não produzir paz, harmonia e saúde. Nós, como espírita, é o mínimo do mínimo do mínimo que nós temos que fazer. Eu vou repetir. Um bom uso da energia mental, bom uso. Olha, tudo tem que ter utilidade. Tudo que Deus fez tem utilidade. Inclusive, existe um estudo na Universidade de Kyoto, no Japão, que eles chegaram à conclusão que a cobra, ela capta energia negativa do homem, as ondas eletromagnéticas do homem, ela tem esse poder de captar e converter em veneno. É muito, não precisam acreditar, é a ciência avançando. Por isso é importante que a gente tenha cobras, o sistema, a natureza, seja mantida, equilibrada, como Lao Tse dizia, aproximadamente 540 anos antes de Cristo, lá na China, ele dizia a importância de respeitar a natureza, respeitar os seres vivos. Olha, estamos lembrando de Lao Tse. Com bom uso da energia mental, podemos ou não produzir, podemos ou não, paz, harmonia e saúde. E aí, uma frase para nós estarmos encerrando, um texto. É um texto que me ajuda muito. Nós podemos aí estar escolhendo, testando vários caminhos para nos livrar da escuridão.
Mas nenhum é tão eficiente, nenhum é tão eficiente quanto, por favor, o que vocês responderiam? Eu vou repetir a pergunta. Podemos testar muitos caminhos para nos livrar da escuridão, mas nenhum é tão eficiente quanto, respondam, simplesmente aumentar a nossa luz interna que nós temos. Nós somos filhos de Deus, filhos do amor. E tenho em mente um detalhe muito importante, sendo aqui bem reducionista, existem dois tipos de pessoas no planeta. Pessoas que nesse momento estão doando amor e pessoas que estão cobrando amor. Porque todos nós somos filhos do amor. As pessoas estão cobrando amor, prestem bem atenção, elas estão agredindo. Quando uma pessoa te agride, ela está cobrando amor. Se mergulhar com perguntas por quê, jogar na mão de uma psicóloga, vai descobrir que ela tem uma carência de amor. Todos que estão agredindo verbalmente, com pensamento, com desejos, estão pedindo amor nesse momento. E todos que estão fazendo uma caridade, orando para o próximo, estão doando amor. Portanto, fica aqui o recado final. Vamos doar luz para esse planeta que está caminhando consistentemente conforme o projeto de Deus para a regeneração. Que Deus abençoe a todos que participaram, todos os nossos parentes, amigos, a todos. E que Deus ilumine a pátria do Evangelho.